Look at the
Yeah!
Hey, Tim!
schiavi! Yeah.
Thank you.
Good Jordan. Hey,
Thank you.
direita! Parando na linha lá! Filipão! Vai, Pedro! Ô, Filipão, tá tirando, meu! Joga no Leme! Ó, Leme, lá no fundo! E o Pedro, ó! Leme! Lá no fundo, aí, ó! Ali, ó! Thank you.
Isso, é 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 is
Julio, auxiliar!